Falou, Felipe. Falou, Felipe. Viu, Felipe? Produto. Ei, ó. Por que que não sai com você que tem o produto? Porque é melhor. Sai com você que tem o produto. Fala aí, Júlio. Põe calma aí, melhor. Você dá isso aí. Sai com a gente, tá ali? Isso, melhor. Gente, essa cesta básica não é do prefeito, não. É do governo do estado, viu? Governo tamanho G que cuida de gente. Muito bem. É esse? Eu gostei. Primeira justa da igreja. Primeira justa da igreja. Caraca.